Não. Só queria mudar para outro quarto, né? Vai no xixi aqui. Estamos esperando agora da hora de ir pro mergulho do Jeans Blue Hole. É um mergulho que vai sair da praia, então vai vir um ônibus, uma van, alguma coisa assim buscar a gente. E a gente vai até o ponto do onde fica o buraco e vai sair da praia. A moça aqui do hotel falou que são 35, 40 minutos de estrada até chegar no ponto de mergulho. Vai ser o nosso primeiro mergulho logado com saída de praia. Até então a gente só tem mergulho logado com saída de embarcação. Virou uma piada de que lá é um buraco de corpos, porque acho que foi na Nassau, teve uma recepcionista que falou pra gente que ela é vários funcionários de vários lugares aqui, eles não são do lugar mesmo. Então a menina que tava de Nassau, ela era daqui, de Long Island. Então ela falou que uma amiga dela morreu lá no Blue Hole e teve uma história que quando ela morava aqui, que aconteceu, que foi uma família que estava lá nadando, aí uma filha começou a se afogar, aí a mãe foi tentar salvar, aí ela também não estava conseguindo, aí a outra irmã foi lá tentar salvar a mãe e a irmã e morreram as três. Só o cara que ficou vivo. Agora eu só não entendi, o cara ficou vendo a família dele toda se afogar e ele ficou lá de boa na praia, né? Não sei o que aconteceu. Só que o que acontece? O Jeans Blue Hole, ele é o buraco mais fundo do mundo. Ele tem 300 e poucos metros. Eu não sei se quando a maré tá baixa, o buraco puxa. Então não é adequado você mergulhar perto do Jeans Blue Hole quando ficar nadando na praia, quando a maré tá baixa. Porque a corrente puxa e não adianta você nadar de forma nenhuma, porque você não vai conseguir nadar contra a maré. Essas pessoas que morreram, né, além da menina que, além das pessoas que a menina comentou, outras pessoas devem ter morrido nesse buraco. E a questão é, será que pegaram os corpos lá de baixo? Então, se a gente descer lá nos 300 e poucos metros, pode ser que a gente encontre alguns corpos. É óbvio que a gente não vai descer nos 300 e poucos metros. Mas ficou a piada de que é um buraco de corpos, um poço de corpos. O que torna o mergulho menos inseguro pra gente é que a gente tem um colete. Se a gente começar a ser sugado pela corrente ou pelo buraco, a gente enfia o colete, solta o lastro e pronto, né? A gente subiu. Não tem desespero. Ou pelo menos assim eu espero que não esteja, não tenha. Esse hotel aqui ele é cheio de coisas diferentonas. Por exemplo, o quarto não tem chave. Então se você tem alguma coisa de valor, você pode deixar na recepção. Simplesmente você pega e deixa lá. Não tem internet no quarto, mas tudo bem, né? Tipo, é uma ilha, sei lá quantos habitantes tem nessa ilha. Mas não tem internet no quarto e isso não tava assim muito claro. Tava falando que tinha Wi-Fi, mas só Wi-Fi só na recepção. A água que a gente usa aqui no banheiro é uma água salitre, né? Uma água meio salgada. Assim como era lá em Harbour Island, em Eleuthera, também aqui também tem a mesma água, meio esquisita. É horrível para escovar dentes. Você vai escovando os dentes, tipo, com aquela água salgada é horrível. Então, é essa praia do Jeans Blue Hole.
É uma praia bonita, embora no vídeo não esteja mostrando que ela é tão bonita assim. E tem essa plataforma que fica aí no meio, que é para mergulho livre, que tem uma competição anual que vários mergulhadores do mundo vêm aí para mergulhar. Então fica essa plataforma aí. Ai, vamos lá. Ai. Fazer equipagem no carro. Pior que a roupa tá toda suja de areia. Ele já tá pronto, né? Não. Nem começou. Ai, que bom. Vou colocar o colete. Cadê os reguladores? Vou levar o meu colete, o regulador, você leva o seu, tá? Tem que você calçar o sapato. Como? Então tá aí a hora de finalmente descer no Disney Blue Hole. Essa é a nossa visão de dentro da água, já em cima do buraco, ou quase em cima do buraco, na verdade. É, então vamos começar a nossa jornada. O buraco, na verdade, não tem muito o que ver, então eu encurtei bastante o vídeo porque não tem absolutamente nada. É só um monte de parede que não tem vida, não tem. Enfim, não tem nada mesmo. Então o vídeo em relação ao buraco em si ficou curto porque eu ia ficar mostrando repetidamente parede, parede, parede. Então eu dei uma encurtada. Essa nuvem que tá aparecendo aí é a areia que vai desmoronando. É qualquer coisinha que a gente encoste ou que passe a correnteza, a força da água e derrube um coral, uma pedra, desmorona e começa a descer um monte de areia. Então, durante o mergulho, várias vezes aconteceu isso. Nem todas eu consegui mostrar porque conforme a gente ia abaixando, descendo, ia ficando tudo escuro. Então, a gente precisava usar a lanterna. Então, não dava para mostrar muita coisa. E a terrível vista do fundo do poço, do fundo do buraco. Era isso que eu tava falando, conforme a gente foi descendo, não dava pra ver absolutamente nada lá embaixo, o que é um pouco assustador. Eu filmei as minhas nadadeiras. Apontei a lanterna para vocês verem, tipo, lá embaixo não dá para ver nada.
Nesse ponto a gente já tinha voltado pro hotel e esse lugar aí é uma piscina esculpida no coral. Eu não sei se dá pra perceber, é uma piscina natural, mas ela é esculpida no coral para ficar com formatinho de piscina. É, a gente não chegou a conseguir ir nessa piscina porque acabou não dando tempo. O ideal era ir de manhã para pegar o sol nessa parte da piscina e a gente não teve esse horário. Assim, no final do dia já estava meio frio, então não era nem um pouco convidativo entrar aí. Fico abismado com as coisas aqui. Eu acho que eu não consigo me acostumar com o que tá acontecendo. A gente acabou de ser expulso do único lugar que tinha internet do hotel. No hotel aqui não tem internet no quarto. E o único lugar que tem abrigado com internet é fecha 9 horas. Então, tipo, são 9h30 da noite, tipo. É tipo sem civilização, né? Tipo, a gente é expulso de onde tem internet. E o pessoal aqui, tipo, não faz a menor questão de atender você bem. O cara foi meio rude, inclusive, pra falar que tinha que sair, sabe? O Dive Master que acompanhou a gente no mergulho hoje, ele foi 1h30, mais ou menos, pra chegar no Disney Blue Hole. Ele foi 1h30 reclamando, falando que ele queria trocar de profissão, que ele já fazia 30 anos, que ele já não aguentava mais.